apenas com o Estado. Ela exige de forma indispensável o envolvimento ativo de toda a comunidade, por meio da confiança e da cooperação e ainda da corresponsabilidade social que nós presenciamos hoje aqui com a presença de tantas pessoas que fazem a comunidade de Cachoeira do Sul. Dito isso, é com elevado senso de justiça institucional que destaco o excelente trabalho realizado pelo Major Mori, meu amigo,